Olá, meu amigão, minha amigona do laccursos.com.br, eu sou o Rodrigo Belmonte e a gente vai conversar agora sobre 8.112. Vamos continuar. A lei é gigante, ela é grande, tanto que essa terceira aula sobre a lei 8.112 o Cabeça dividiu. E hoje a gente vai ver a primeira parte para ela não ficar tão grande, tão pesada quanto a última, né? A última foi canseira, foi cascalho, né? Hoje a gente começa a estudar sobre direitos e vantagens do servidor público civil da União, previsto na 8.112. Direitos e vantagens, parte 1. Bora? Olha lá. Vamos falar do que interessa, né? Vencimento, remuneração, faz-me rir, o cascalho, aquele que pinga na sua conta todo mês, né? Olha só. São dois conceitos tirados da lei. Então, fica esperto que isso cai em prova. Esses conceitozinhos caem em prova e eles são facinhos para confundir. Por isso que o Cabeça deu destaque para eles aqui, dizendo o seguinte, olha só. Vencimento é a retribuição pecuniária pelo exercício de cargo fixado em lei. Isso está no artigo 40 da 8.112. Vencimento é a retribuição pecuniária, ou seja, o que você recebe em dinheiro, pelo exercício de cargo fixado em lei, ok? Olha o conceito de remuneração. Remuneração é o vencimento. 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 É para não esquecer. Porque se você esquecer do que é vencimento, agora você já sabe que remuneração é o vencimento, né? E na prova o examinador vai querer dizer que remuneração é a retribuição pecuniária pelo exercício. Não é. Remuneração é o vencimento do cargo efetivo acrescido das vantagens pecuniárias permanentes estabelecidas em lei. Isso aqui vai dar origem aos vencimentos, com S, né? Na remuneração do serviço público, de regra, ela pode ser o vencimento, que é o que chamam de salário base, né? Uma parcela específica, ou ela pode ser vencimentos, com S, eu tenho a remuneração básica mais acréscimos dessa prestação pecuniária que a administração te paga. E também ainda tem a possibilidade do subsídio, mas aí é matéria mais constitucional ou quando a gente tem um cargo especificamente que paga em subsídio. Ó, grava essas duas coisas. Vencimento é a retribuição pecuniária pelo exercício do cargo fixado em lei. Isso está no artigo 40 do 8.112. A remuneração é o vencimento do cargo mais vantagens pecuniárias permanentes estabelecidas em lei. Isso aqui cai em prova. Guarda isso com cuidado, dá destaque, aquela canetinha amarela, ó, vai comer solta aqui, tá? O vencimento do cargo efetivo acrescido das vantagens de caráter permanente é irredutível, ou seja, a mesma regra do trabalhador de iniciativa privada, da impossibilidade de redução de salário, a gente tem aqui no serviço público. Não rola querer reduzir a remuneração do servidor público. O governo, os governos, as administrações públicas de forma geral, eles têm agido com muita inteligência, né? São muito perspicazes, né? Os caras são sagazes. O que eles fazem? Eles não reduzem a remuneração, congelam a remuneração. Sabe o que é congelar a remuneração? Sua remuneração fica a mesma por anos e anos e anos e anos e você perde o poder aquisitivo. Vide a situação dos servidores do Judiciário Federal e do MPU. Há 10 anos sem reajuste salarial. Cara, 10 anos sem você ter reajuste na sua remuneração... Filho, não tem bolso que aguenta. Você com certeza perdeu seu poder aquisitivo e muito, né? Ô Cabeça, você falou numa aula que tem um negócio chamado revisão geral anual. Revisão geral anual. É o que se chama na iniciativa privada de database. Todo ano tem que dar uma revisadinha naquela remuneração. Servidor público tem exatamente o mesmo direito, está previsto na Constituição da República. Servidor público tem direito na sua remuneração à revisão geral anual. Todo ano dá uma corrigida lá por conta de inflação, reposição, alguma coisa assim.
E quando a instituição quer reorganizar a carreira, os servidores pedem a reorganização da carreira, aí você tem um projeto de lei alterando a carreira, remuneração, atribuição, volume de classes, níveis. Aí é outra história, o que a gente chama de revisão específica. Então, o servidor público tem direito à revisão geral, que todo ano deveria acontecer, e não acontece, salvo algumas exceções, e ainda tem direito à revisão específica, beleza? O vencimento e o cargo efetivo acrescidos das vantagens têm caráter de caráter permanente são irredutíveis. É o caso dessas vantagens que ele fala aqui de caráter permanente, é o que a gente está falando de vantagens pessoais adquiridas, né? É o direito adquirido. O servidor trabalhou durante muitos anos e incorporou uma vantagem. Hoje não existe mais essa incorporação. Servidores mais antigos tiveram isso e ganham uma remuneração muito legal porque eles incorporaram valores. E como eles adquiriram esse direito, não dá para retirar, salvo se bater no teto. E ainda assim, quando bater no teto, o Supremo Tribunal tem alguns posicionamentos meio bizarros lá, de que dá para ultrapassar o teto, porque é direito adquirido, enfim, umas coisas meio esquisitas, que hora ele diz que não pode, tem que cortar, hora ele diz que pode, é uma coisa meio estranha. Mas enfim, vamos entender o seguinte. Posso incorporar vantagens pessoais? Hoje não. Hoje eu não posso. Antigamente podia? Podia. Hoje não pode mais, tá? Ainda que eu tenha vantagens pessoais incorporadas, elas têm que ficar todas dentro do teto constitucional, que é a remuneração em espécie dos ministros do Supremo Tribunal Federal. Beleza? Então vamos em frente. Isonomia de vencimentos, ou seja, servidores têm que ganhar de forma igualitária, de forma isonômica. Não rola você pegar um servidor e pagar 10ão para um e pagar 10 mil reais para outro. Não dá. A remuneração tem que ser isonômica. Não é possível que um servidor do Ministério do Planejamento ganhe R$2.000 e o servidor do Ministério da Educação ganhe R$500. Não rola. Não ganharia R$500 por causa do salário mínimo. Ganharia R$800, 880 hoje, né, o salário mínimo. Mas, enfim, o fato é que se os cargos são os mesmos, as atribuições são as mesmas, eles têm que ganhar de forma compatível e idêntica ou semelhante. Pode ter uma variaçãozinha ali de R$1, R$2, R$3, R$10, coisa à toa, né? Mas pagar muito diferente de um para outro não rola, tá? Isonomia de vencimentos, garantia legal, prevista no artigo 41, parágrafo 4º da Lei 8.112, e uma garantia constitucional, prevista no artigo 37, inciso 12, da Constituição da República de 1988. Isso tudo é regra da 8.112, mas o cabeça já te insere a informação que vem da Constituição Federal. Por quê? Porque esse cabeçudo é meio pancada. Eu gosto de fazer o estudo vinculando uma coisa na outra, porque a tua memória funciona por conexão. Então, se você consegue conectar é bravo, hein, cabeça? Você consegue conectar uma norma na outra, você acaba fazendo uma interpretação sistemática do sistema. Isso é joia, porque na hora da prova, você fica ligado em tudo, né? Você pensa num monte de coisa. E para as dissertativas, ó, delícia. Você começa a falar na 8.112 e para na Constituição Federal. O examinador até brilha o olho dele quando ele vê isso. Falei, pô, o cara conhece, o cara está navegando no meio da legislação do servidor público, né? E com propriedade. Cargos de atribuições iguais ou assemelhadas no mesmo poder ou entre servidores dos três poderes. Tem que receber de forma isonômica. O cara que é analista legislativo do Congresso Nacional recebe a pequena bagatela de R$27.000 por mês. Se eu tiver um analista legislativo dentro da Presidência da República, ele tem que ganhar os mesmos R$27.000. Se tivesse um analista legislativo dentro do STF, por exemplo, tem que ganhar os mesmos R$27.000. Tá? Isso é isonomia de vencimentos. O que eu não posso fazer, o que é proibido por lei, pela Constituição, é vincular uma remuneração na outra. Porque o cargo de auditor da Receita teve aumento, o cargo de auditor do Tribunal de Contas da União também vai ter aumento. Não, isso eu não posso fazer. Agora, quando eu defino as carreiras e as remunerações, quando eu estou lá no Legislativo, no momento de elaboração da norma, o legislador já sabe, pela orientação dessa lei, que ele não pode fixar remunerações díspares para cargos semelhantes de instituições semelhantes. As remunerações têm que ser compatíveis. Ele não pode dizer, ó, quando aumentar o salário de fulano... Olá, meus amigos, minhas amigas, você que vai fazer o concurso da Universidade Federal de
Pernambuco para o cargo de auxiliar em administração. Convido vocês a estudarem aqui no LA Concursos, não é isso? Você viu a aula que você acabou de assistir? Essa é a qualidade das aulas aqui do LA Concurso, um grande site, é um site super especializado em concurso público, em curso ensino à distância, EAD, e pode ter certeza, cara, que é o único site que tem projeto pedagógico. Se você, tá certo, cumprir as nossas orientações pedagógicas, você pode ter certeza que lá no dia da prova você estará muito competitivo. Tá certo, meus amigos? Espero vocês nesse concurso. Forte abraço, tchau, tchau.